Galera, é hora de aproveitar a super mega promoção no AliExpress com até R$300 de desconto, tá? Cupom de R$300 off. Cara, vou te mostrar muita ofertinha bacana para você aproveitar aqui agora. Uma parceria GVG Mall, saia do barco do Jack Sparrow e adquira já sua key original Microsoft, Windows, Office, Gift Cards, Steam, Orin e muito mais. Ao adquirir seu Windows ou Office, use o cupom TECH20 para obter um descontaço de 30% nesse mês de novembro inteiro. Ao receber sua key, clique em menu iniciar, configurações, ativar o Windows agora, alterar a chave do produto, cole sua chave GVG Mall e pronto, seu Windows totalmente fora da craqueagem. Links na descrição. Fala galera, Renan Guimarães aqui, seja muito bem-vindo ao canal Tech, né? Cara, vem comigo que quero te mostrar muitas ofertinhas aqui sem enrolação, tá? Antes de mais nada, te convido a participar do nosso grupo do Discord ou então do Telegram. Os links vão estar aqui na descrição pra vocês. E já te mostrar aqui, cara, que tem muito cupomzinho funcionando. Só que é o seguinte, cara, você tem que ser rápido, rasteiro e ligeiro, porque os cupons acabam rápido. Vocês estão ligados como é que os cupomzinhos acabam rápido, né, cara? A gente tem desconto, cara, que varia de 6 até R$300 off, galera. Então, você pode usar esse aqui no site do AliExpress inteiro, tá? Não vou te dar certeza aqui até quanto que esses cupons vão funcionar. O certo é que a promoção começa hoje, né? 7/3 e vai até o dia 12, tá? Até o dia 12, na madrugada do dia 12, tá? Na madrugada do dia 11 para 12, tá certo? Então, tem muito preço da hora, tá? Mesmo sem cupom de desconto, tem muito preço da hora que você pode aproveitar. Mas, cara, vai sempre tentando jogar o cupomzinho de desconto aqui para você aproveitar e, assim, ser feliz. Cara, olha o tanto de aba aberta que eu tô aqui só para mostrar um monte de coisa aqui para você, tá certo? Obviamente, eu não vou te mostrar todas as ofertas, porque é impossível te mostrar isso tudo em um vídeo. Vou te mostrar as principais aqui, as que estão valendo muito a pena mesmo. E aí, cara, participe lá do grupo, galera. Participe lá do grupo, ó. A gente tá mandando muita oferta lá diariamente, assim, ó, vai ser o dia inteiro com ofertinhas mandando lá pra vocês, com os cupomzinhos de desconto já aplicado aqui, tá? Eu vou testando os cupomzinhos e mandando pra vocês sempre aí durante o dia. Então participe, que vai ser muito importante você participar, porque você não vai conseguir pegar tudo em vídeo, tá? Já tô te dando essa dica aí de uma vez. E já começando aqui, galerinha, eu vou te mostrar aqui, ó, Ryzen 5 5600G, tá, cara? Processador mais custo-benefício da linha Ryzen hoje em dia, tá? Não tem mais custo-benefício do que ele, pelo que ele entrega, a performance que ele tem e o preço que ele custa, tá? R$1.203, você pode jogar um cupomzinho de desconto para ficar mais barato, tá? Afim, assim, como o cupom de desconto ele pode funcionar uma hora e não funcionar outra hora, pode acabar, eu não vou mostrar com cupom de desconto aqui no vídeo, galera, porque depois vem aquele tipo de comentário falando que é falso, que é fake, tudo mais, tá? Então, vocês apliquem os cupons, o link tá aqui na descrição para vocês, tá? E aí vocês apliquem os cupons por vocês mesmo, tá? É só ficar atento no preço. Então aqui, ó, R$1.203, você vai aplicar o cupomzinho aqui, cara, ó, nesse aqui, né, 1.100, ó, vai ser o alerta 110, entendeu? Vai pegando a base aí, beleza? Esse processador pede uma placa-mãe, pelo menos B450, né, pessoal? E tem essa aqui que é muito boa, construção ótima, B450 Mortar Max. Inclusive, eu já comprei essa aqui, só tô esperando chegar, tá certo? Tá saindo com precinho muito bom, cara, R$382 aí. Você consegue pegar ela por R$350 fácil, fácil, aplicando um cupomzinho de desconto. Pessoal que gosta de um kit Xeon aí, ó, kit Xeon S52620V3, cara, R$726, cara, sem cupom de desconto já, tá ótimo esse preço aqui, viu, galera? Ótimo mesmo. Galera, kit Xeon Baratex, tá? Com processador S5 24, 28GB de RAM. Cara, o preço dele já tá muito legal, até mesmo sem cupom de desconto. Mas claro, você aplica o cupomzinho, vai pegar ele até mais barato, tá? Provavelmente você vai pegar esse aqui por R$350, fácil, fácil, cara. Olha aí, da hora demais. Esse que eu acho o kit X79 mais custo-benefício de 2022, tá certo? O preço tá excelente, cara. Sem cupom de desconto, ele já tá saindo R$580, cara. Pô, com cupomzinho de desconto, você pega esse kit aqui, R$550, nunca foi tão barato. Eu acho que tá mais barato que na Black Friday, sem sobra de dúvidas, velho. Muito bom esse preço aqui, muito bom. Pra galera que curte uma placa de vídeo nova, daquele estilo da Veneda, que eu sempre falo com vocês, tá aqui, ó, da Veneda. GTX 960 2GB saindo por R$855, tá? Por ser nova, tá no precinho Tech Camarada, meu amigo. Olha a placa de vídeo de R$300 aí, galera. Nossa placa de vídeo do PC de R$1.000. HD6750 saindo a R$315 e sem cupom de desconto, tá? Aplica o cupomzinho lá que ela deve sair até por menos de R$300 provavelmente, tá certo? Muito barato mesmo, cara. Sensacional esse preço aqui. Galera, ela tinha sumido, mas agora ela voltou.
GTX 750 Ti com preço maravilhoso. Quanto tempo a gente não tem uma GTX 750 Ti com preço bacana, cara? Cara, tá muito insano de barato, cara. Tá muito, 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 muito insano de barato. Tá mais barato que quando ela surgiu como uma opção custo-benefício pra gente, cara. GTX 750 Ti por R$509, cara. Você vai aplicar o cupomzinho de desconto. Ela vai sair abaixo dos R$500, meu irmão. O preço tá insano, tá maravilhoso. Aproveita, freguesa, aproveita que tá muito barato. Pessoal, nesse mesmo anúncio aqui, ó, tem várias placas de vídeo, tá? Fica esperto, dá uma olhadinha lá. Vou te passar uma outra aqui que pode ser um custo-benefício insano, insano pra quem quer gastar um pouquinho mais aí e ter desempenho, cara, de RTX 3050, tá? Que é a GTX 1070. Cara, essa plaquinha de vídeo aqui, ela tem o mesmo, praticamente o mesmo desempenho de uma RTX 3050, porém custando muito menos, né, cara? Muito menos mesmo, tá? Hoje ela tá saindo a R$1.956, você vai aplicar um cupomzinho de desconto, provavelmente ela vai ficar na casa dos R$1.800, uns quebradinho, tá? Então, assim, muito barato, valendo muito a pena. Você tem um desempenho de 3050, que hoje tá por volta de R$3.000. Você vai pagar aqui, ó, nem R$2.000 nessa aqui, tá? Então o desconto é excelente, maravilhoso, precinho sensacional. Inclusive, o Tecno aqui já comprou essa placa de vídeo. E assim que ela chegar, a gente vai fazer muitos testes com ela aqui no canal e mostrar o desempenho dela pra vocês. Pra galera que busca uma placa de vídeo ainda mais custo-benefício, precinho mais enxugado, né? Tem que pegar a placa de vídeo usada. E aqui nessa loja aqui, que eu gosto de recomendar sempre pra vocês, que é a CPU Top Story. Tem muita plaquinha de vídeo desse estilo muito boa, tá certo? Ó, GTX 950 por R$677, cara. Olha a GTX 960 por R$771, cara. Aplica o cupom que isso aqui vai ficar muito barato. Mas já te dou a fita, cara. Por esse valor, até mesmo sem cupom de desconto, pode comprar que você vai se dar muito bem de toda forma. Cara, sinceramente, viu, cara? GTX 1060 com preço de 950, de 960 de algum tempinho atrás, mano. Que preço é esse, meu irmão? Você colocar um cupom de desconto aqui, vai ficar abaixo dos R$1.000, cara. Vai ficar na casa dos R$900. GTX 1060 de 3 GB, mano. Ainda R$1.000 praticamente, mano. Mas você coloca um cupomzinho de desconto aqui, brother. Coloca um cupomzinho de desconto aqui. Seja feliz, bicho. Poxa, tá muito barato. Surgiu um novo kit aí, né? Que promete ser muito custo-benefício, galerinha. Um kit com a placa-mãe B660 e o Core i3-12100F. Um Core i3 muito forte, tá, cara? Da nova geração. Cara, esse kit realmente tá com preço sensacional. Olha aí, ó, R$1.414, e olha que tá sem cupom de desconto, hein? Uma dica aí pra você também. Tá querendo aquele processador com vídeo integrado barato, né? Um vídeo integrado barato? Então você tá querendo o Ryzen 3 2200G, brother? R$695, inclusive. Fique ligado aí no canal que logo, logo a gente vai ter os testes com ele aí, tá certo? Pessoal, quem lembra aí do PCzinho de R$1.300 aí do canal? Foi com o Atom 200G, vocês lembram? Pois é, cara, tá mais barato que quando a gente montou o PC, hein? R$346, e olha que estamos sem cupom. Olha que estamos sem cupom. Então, galera, como eu falei com vocês, não perca tempo, os cupons têm data de validade, os cupons expiram, né? Os cupons esgotam, a galera vai usando e ele vai esgotando. Mas todas essas ofertas que eu te pincelei aqui nesse vídeo estão valendo a pena mesmo sem cupom de desconto, tá? Se por acaso você for comprar aí, não sei que hora que você vai ver esse vídeo, de repente na hora que você for ver o cupom já acabou. Então pode fazer a compra mesmo sem cupom que você ainda vai se dar bem com toda certeza, tá certo? Mas não deixe, cara, de participar do nosso grupo do Telegram, do Discord, que lá eu tô sempre atualizando. Às vezes aparece um cupomzinho novo lá de última hora, eu vou lá e mando na hora lá nos grupos lá, aparece uma oferta nova, eu mando lá na hora pra vocês. É o melhor canal que vocês podem pegar ofertas mais rápido, tá certo? Então aproveite a promoção aí, os links estão todos aqui na descrição pra vocês, tá certo? Grande abraço e até a próxima. Fui!